Aí, galerinha, tudo tranquilo com vocês aí? Olha, eu tô passando uma dificuldade aqui que tá complicado, viu? Joelhão aqui, deu logo uns 15 furúnculos no joelho só. Mas nós é brasileiro, nós sobrevive. Galerinha, é o seguinte, ó. Estamos aí com o Brancão hoje. E quando eu tô andando aqui com o Brancão, parece que a frente tá toda solta, tá todo barulhento, galera. E aí eu resolvi pegar umas pecinhas aí pela internet e fazer as trocas. Então, começando aqui, galera, olha como tá esses batentes, bem separado. Então aqui eu já percebi que o amortecedor tá ruim. Desculpa, amortecedor ruim. Tem aqui também os terminal de direção, tá bem ruim. Quando eu tirar a roda aqui eu vou mostrar pra vocês como tá fazendo o movimento. E tem os batentes aqui também, tudo ruim. Então vou dar essa geralzinha aí e vou pedir pra vocês estarem acompanhando aí. Vou mostrar pra vocês como é fácil tá fazendo essa manutenção do carro em casa. E tive a surpresa aí, mecânico cobra muito caro. Resolvi fazer em casa mesmo. Mesmo com o joelhão todo ferrado, vamos embora, vamos fazer isso aí. Então daqui a pouquinho eu volto aí mostrando as ferramentas que eu vou estar usando. Já vou tirar a roda aqui do motorista, que eu vou começar por esse lado aqui. E vou trocar também os amortecedores traseiros também. Tá tudo ali. Então vamos acompanhando aí, galerinha. Vamos ver o que sai hoje. Cheio de dor, mas vamos embora. Galerinha, aqui é o seguinte, ó. Então, antes de começar, né, levantar o carro, tirar a roda, fazer esse processo tudo aí, como vai fazer a troca aqui do amortecedor ou telescópio, alguns chamam também. É interessante aí, ó. É interessante vocês já pegarem para soltar essa porca aqui, ó. Deixar ela quase solta, porque depois na desmontagem aí do amortecedor, para colocar ele no encolhedor de mola, essas coisas, vai ficar mais fácil. E quando tá no encolhedor de mola, dá muita pressão, fica muito duro. Então, pelo menos deixar ela frouxa, mais frouxa aqui, vale a pena, tá, galera? Então, alguns casos acontece de ter que usar uma chave aqui para fazer a contra-rosca, para vocês conseguirem soltar. Aqui primeiro eu vou fazer a tentativa. Aí, já comecei a soltar já aqui, ó. Aí, galera, sobe aqui. Não é bom vocês soltarem tudo aqui, porque senão depois com o amortecedor todo esticado ali embaixo na caixa de roda, fica difícil de manusear ele, tá? Então deixa mais ou menos dessa forma aí, ó. Certo? Vamos continuar aqui agora. Agora eu vou realmente soltar os parafusos de roda, levantar o carro e arrancar essa roda fora para mim trabalhar nos parafusos do amortecedor ali embaixo. Aí, galerinha, já tirei a roda fora. Então, para vocês entenderem, quando a suspensão está fazendo muito barulho, aí vocês têm que dar uma olhada aqui na bandeja. Só que minha bandeja é nova, eu troquei aí tem uns 2 meses, certo? Então tem que dar uma olhada na bandeja, como tá a bandeja, se ela não tá com os coxinhos aqui, ó, estourado. Aqui embaixo também tem um pivôzinho, tem que dar uma olhada nesse pivôzinho da bandeja se tá legal. Aí ela faz muito barulho também. Outra coisa que faz muito barulho na suspensão é esse braço aqui, ó. Aí cada modelo de carro
pode ter uma diferença nesse braço aqui, certo? Só que a ligação é tudo igual, todos os modelos de carro vai ser parecida, certo? Então o meu terminal aqui de direção, eu já vi aqui, ó, tá todo estourado. Como agora o carro tá alto e tá baixo a suspensão, então aqui tá fazendo pressão, aí não tá balançando. Mas quando o carro tava na posição normal, aqui balança muito, faz muito barulho. Então o barulho da minha suspensão tá daqui e também tá no, como eu mostrei pra vocês, né? Aqui, ó. Tá tudo estourado os batentes. Então minha suspensão, o problema é esse braço e o batente. Como eu sei que o batente aqui estourou, é sinal que o meu amortecedor também está ruim. Então, no meu caso hoje, é só fazer a substituição do amortecedor e do terminal de direção aqui, já está resolvendo o meu problema. Certo, galera? Eu não vou ir gravando tudo não, porque eu tô ruim do joelho aqui, daí tá ruim de ficar pondo câmera em posição e tal. Mas não tem segredo. Para trocar esse terminal aqui, uma dica que eu dou, essa porquinha aqui, ó, vocês só soltam ela e deixam mais ou menos na posição, certo? Porque quando vocês soltarem o terminal aqui, vocês vão desrosquear ele. Então a porquinha já vai mostrar mais ou menos a posição onde tem que ficar, para a direção não ficar muito torta, não sair muito do alinhamento, certo? Então solta só um pouquinho essa porca, solta aqui, ó. Aí vocês vão desacochar o pivô. Depois que desacochar o pivô, a pecinha vai ficar solta aqui, vocês desrosqueiam ela daqui da barra da direção, certo? E o amortecedor, vocês vão soltar em cima lá. Depois que soltar em cima, é só esses dois parafusos. Soltou, o amortecedor sai para fora aqui. Aí é só fazer a substituição. Então eu volto com essas peças fora, tá, galera? Aí, galerinha, então começando aqui pelo braço, o terminal, né, de direção, ó. A porquinha aqui já tá solta, mexendo, certo? E aqui eu soltei a porquinha. Quando eu deixei ela aqui em cima aqui, deu uma pancadinha só, já desceu. Então significa que, ó, o terminal está solto. Aí, galera, tá tão ferrado, ó, que eu tô girando ele agora aqui, ó. Ele tá girando em falso. Então vou ter que prender aqui um alicate de pressão, alguma coisa, pra mim conseguir soltar o final dessa porquinha aqui e arrancar o terminal fora. Então vou pausar o vídeo e retorno aí, galera. Aí, galerinha, prendi aqui, ó, alicate de pressão. Soltei a porquinha, ó, né? Solta o alicate de pressão agora. Aí, galera, tentando soltar com uma mão só aqui, até sem querer pausei o vídeo, né? Então agora tirei aqui da posição, né, o pivôzinho. Olha como tá ruim, mexendo fácil. Isso aqui tem que ser bem duro. E agora eu vou soltar esse bracinho aqui, só que eu tô girando aqui e essa parte aqui tá girando junto, então o bracinho não vai se soltar, porque tá girando tudo junto. Eu vou travar aqui com uma ferramenta aqui, que é essa parte onde eu tô pegando aqui, é sextavado. Então eu vou travar com uma ferramenta aqui e vou girar ele para tirar fora. Depois eu vou substituir por um novo aqui, certo? E aí vocês podem ver já que o desenho, né, o formato aqui é tudo igual. O que vai no outro lado, essa curva aqui é invertida. Então, modelo do carro de vocês aí, você tem que dar uma olhada nisso. Tem modelo de carro que tanto faz um lado como o outro.
No caso o meu aqui, que é o Logan, tem diferença um lado pro outro, certo? E aí eu já retorno aí com vocês. Como eu falei, eu não tô gravando tudo não, só tô mostrando um passo a passo pra vocês. Aí galerinha, segurei com uma chavinha. No meu caso aqui foi uma chavinha 13. Segurei e aí tirei o braço fora, tá? Aí eu vou entrar aqui com o braço novo. Aí uma coisa que eu tinha falado pra vocês, essa porca aqui, ó, deixar como limite. Por quê? Justamente essa porca rosqueando, né, essa rosca aqui pra dentro ou pra fora desse bracinho aqui, desse terminal, é onde vai dar o alinhamento da roda, né? Então eu sei que se encostar aqui onde eu já deixei marcada essa porquinha, o alinhamento vai estar quase certo. Mas de toda forma eu vou mostrar de novo para vocês. Já tem aí um vídeo meu mostrando no canal, mas eu vou mostrar de novo como que eu faço o alinhamento da roda com linha de pedreiro, certo? Então agora aqui, galera, não tem segredo. Eu vou rosquear, vou usar as duas mãos aqui, rosquear o terminal até chegar na porca, montar direitinho para mim passar depois pro amortecedor. Aí galerinha, rosqueei o terminal até encostar na porca. Agora aqui o pivô, eu vou ter que dar uma levantadinha aqui, né? Levantar aqui, encaixar o pivô no buraquinho dele, colocar a porquinha. Certo, galera? Mas não tem segredo. É só fazer dessa forma aí, beleza? É, galerinha, tá ficando bonito, hein? Ó, já tá no lugar. Coloquei a porquinha aqui, já apertei bem. Essa porquinha é a que veio com o terminal novo. Essa daqui é do terminal velho. Eu acho que eu vou colocar aqui, ó, só pra dar uma segurança a mais, porque a outra porquinha ali é uma porca simples. E essa daqui é uma porca com buchinha. Eu acho que a buchinha é mais difícil de soltar. Então vou dar um aperto aqui e em seguida passar para o amortecedor. Aí já vou mostrar para vocês com o amortecedor fora, tá, galera? Então vou soltar esses dois parafusos aqui. Vou soltar o parafuso lá de cima e arrancar o amortecedor fora. Certo? Acompanha aí, galera. Olha aí, galera. Já tirei fora o amortecedor. Certo? Dá até uma analisada aqui para ver se eu não vejo nenhuma rachadura na logarina. Tá tudo ok, tudo certinho. E aqui tá o amortecedor já fora e desmontado. Esse é o velho. Aqui tá a minha mola. Coxim. O prato. Agora eu vou montar o novo, hein? E volto com vocês, certo, galera? Aí, galerinha, tudo montado, ó. Esse é o velho. E aqui o novo amortecedor já montado já. E agora nós vamos passar pro carro aqui, certo? Então, encaixa lá em cima. Coloca o pratinho externo, a porquinha pro amortecedor ficar suspenso aqui. E depois você encaixa aqui embaixo aqui, certo? Aí eu já vou mostrar montado pra vocês. E aí, galerinha, pra vocês verem, ó, como é simplesinho. Encaixa o amortecedor na posição lá, certo? Aí quando tiver encaixado, vocês vêm aqui em cima, coloca esse pratinho e só algumas roscas da porquinha aqui, só para ele ficar pendurado, certo? Depois disso vocês vão vir e vai encaixar esses dois parafusos aqui que são da fixação da suspensão mesmo. Agora é só dar aperto em tudo, certo, galera? Vamos acompanhando aí. Joguinho rápido, só para vocês verem que é bem simplesinho. É, galera, aí ó, tudo na posição já, tudo apertado. Agora eu vou fazer o outro lado por completo para mostrar para vocês aí o alinhamento com a linha, certo? Então é isso aí, galera, vamos lá.
Agora eu vou mostrar para vocês como alinhar a roda dianteira, certo? Nós vamos estar usando ali a linha de pedreiro agora, para fazer o alinhamento da roda dianteira. Eu coloco aqui o volante, tentar deixar ele o mais certo possível aqui, né? Em relação para o centro. Então, como que eu faço isso aí? No meu ponto de vista aqui, eu pego essa linha aqui, né? Boto a direção com o logo, marca do carro, vou indo aqui. E aí no meu ponto de vista tem que dar também bem no meio do painel ali, ó. Se vocês pegar essa linha, então aqui, ó, desde aqui, vai subindo, ela dá bem certinho no meio do painel. Então eu estiquei lá da roda de trás até aqui na da frente, certo? Quando eu esticar, percebam aqui, ó. Percebam uma coisa, tá vendo a linha aqui, né? Pegando no pneu aqui, ó. Pegar essa parte da luminosidade aqui. Então, quando vocês perceberem que ela relar no pneu aqui, tem que fazer a mesma coisa aqui, ó, desse lado aqui. Então, vou puxar de novo a linha aqui, né? Ó, no caso ali, quando eu puxei a linha, não sei se dá para pegar na câmera aí, mas lá de um lado do pneu ela encostou, no outro lado encostou ao mesmo tempo. Então, esse lado do motorista aqui está bem alinhado. Desse lado meu aqui do pneu, ali encostou. Do outro lado lá, ó, essa posição aqui dá pra ver bem. Não encostou no pneu. Tá vendo? Ela tá bem distante até. Eu pensei que era uns 5, 6 milímetros aí. Mas é mais que isso aí. Quase uns 10 milímetros ali. Quase 1 centímetro de distância ali. É isso que eu vou ter que ajustar. Então, lado motorista tá alinhado. O meu lado passageiro aqui está fora. Vamos alinhar esse lado aqui. Aí, pessoal, tô tentando filmar para vocês aí. Não sei se tá legal a imagem. Mas aí, essa porca aqui primeiro eu tenho que soltar, porque ela é a que trava para não sair de posição, certo? Então, aí, soltei ela. Ela tá solta agora. E aí, por essa parte sextavada aqui, ó, a minha chave é a 13. Aí é onde eu vou estar girando o pneu para entrar em posição, certo? Então, se eu girar para essa posição aqui, que vocês estão vendo no vídeo aí, eu vou estar virando a minha roda para o lado esquerdo. Ela vai para o lado esquerdo, certo? Então, aqui eu tô indo meio que no chute, vendo a distância que aumenta da porca para o bracinho aqui da direção, para mim ter uma ideia de quanto que a roda vai estar movendo, certo? Para chegar ao alinhamento que eu quero. Esticou bem a linha. A linha tem que encostar os dois lados junto. Certinho agora. Aí, galerinha. Amortecedor traseiro aqui, bem simples. Normalmente no porta-mala vai ter os parafusos por dentro aqui da caixa, né? Você vai soltar em cima no porta-mala e depois ali embaixo. Aqui, ó. Vocês vão soltar. Aí o amortecedor já sai fora. Normalmente não precisa nem arrancar a roda traseira, tá? É só levantar o carro para ficar mais fácil o acesso e
soltar em cima e embaixo, substituir, prender de novo. Certo, galera? Vamos fazer esse trampo aí. Aí, galerinha, amortecedor traseiro então. Aqui no porta-mala, a parte de cima já está solto. E aqui na suspensão, a parte de baixo também está solto. Agora é só tirar um, colocar o outro. Certo, galerinha? Vamos fazer isso aí então. Galerinha, eu vou falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Quando eu soltei o parafuso aqui do amortecedor, eu resolvi aqui só fazer a força nele aqui pra ver como que tá a pressão dele. E vendo aqui, eu percebi que ele tá com muita pressão ainda. Então o que que eu vou fazer? Vou deixar esse amortecedor mesmo aqui e guardar os outros que eu tenho pra quando esse daqui bagunçar, né? Pra quando eu zoar esse, eu ter um amortecedor bom pra colocar. Então no momento esse daqui está bom, então eu vou manter ele. Certo, galerinha? Então aí eu vou finalizando o vídeo aqui. Agradeço a todos aí pela visualização. Quem curtiu, por favor, dê um like. Quem não curtiu, pode dar o dislike aí, a gente aceita também. Quem tiver dica, tiver crítica também pode colocar no canal, que a gente aceita tudo. E acho que tudo é para uma transformação, tudo para nossa melhora. Beleza, então, galera, só agradece. Tchau, obrigado.